De lá, até lá, de lá. Deixa eu só liberar uma medalha pra ela, tio. Eu vou liberar uma medalha pra ela. Que eles pedem aqui em cima da hora. Olá, cachorro! Thank you.
Chiron Leve. Terceiro lugar, Jorge Andrade, Academia 014R, Brasília Jiu-Jitsu. Segundo lugar, Douglas Antônio, Academia Checkmate. Primeiro lugar, Jean Louvert, Academia Grace Barra. Faixa azul, masculino, Chiron Leve. Masculino, masculino.